aí galera, beleza? Aqui é o Beavis. Hoje estamos com uma novidade no canal: jogos para Android. Então, se você quer uma gameplay de um jogo do Android ou algum pedido, é só falar na descrição do vídeo ou postar nos comentários, beleza? Hoje estamos aqui com a gameplay do Mortal Kombat X. E o dispositivo que a gente está gravando é o Xperia Z2 da Sony, beleza? Então lembrando, eu vou editar os loadings para ficar mais rápido e direto para gameplay, beleza? Vamos lá então. Então a versão, essa versão do Mortal Kombat, ela requer a partir do Android 4.0. Você pode ver como o gráfico ele está bem limpo, bem bacana, se tratando de um jogo para celular, para smartphone. O gráfico está bem legal. E a jogabilidade do jogo é totalmente touchscreen, então não tem botão na tela, tudo por toque na tela. Então, para você dar um combo, basta você apertar 3 vezes na tela que ele vai dar um combo. Isso que vocês estão vendo aí, essa barrinha ali é o dano. Ou seja, você tem uma barrinha que está carregando ali no canto esquerdo, ela vai encher. Quando ela encher, você pode soltar a corrente do Scorpion, no caso, e vai aparecer a outra barrinha, você vai tentar selecionar a porcentagem maior para dar um maior número de dano no seu oponente. Ó, vai dar lá dano, você apertou, foi 41% de dano, não foi tão alto. O único contra do jogo que eu percebi é que não é dublado em português, ele é legendado, tudo normal em português, mas ele não é dublado, ele é a língua nativa dos Estados Unidos. E outro detalhe bacana é que tem os personagens que, pelo que eu percebi, não tem na versão de console de PC do Mortal Kombat. Parece que não tem, não tem nenhum desses personagens lá. Pelo menos para ser jogáveis. E outra coisa bacana é que o jogo ele não é, como é que posso dizer, se você tiver um dispositivo high-end, um smartphone high-end, ele não vai travar em nenhum momento. Ele ocupa cerca de 1,5 GB, 1,90 GB de espaço no seu celular. E é recomendável que tenha um processador acima de 1 GHz. Então, se você tiver um celular com processador abaixo de 1 GHz, provavelmente não vai rodar. E beleza, então é isso. Eu vou deixar vocês com o resto de gameplay para vocês darem uma olhada no jogo. E se tiverem algum pedido, é só chamar nos comentários que eu vou estar lá respondendo vocês e fazendo as gameplays, beleza? Falou!